Fala pessoal, aqui é o Giovanni, estamos de volta para mais um episódio de Link's Awakening. Seguinte galera, eu vou tentar ser rapidinho aqui. Eu não sei se a gente vai conseguir terminar essa dungeon. Tá, a gente vai ter que dar uma descida agora nesse episódio, mas se a gente não fizer isso, a gente pelo menos vai ficar próximo. Cacete. Por que que eu fiz isso? Por que eu pulei direto na lava? Mas eu sou uma inteligência ambulante mesmo. Inteligência ambulante, isso fez algum sentido? Não, acho que não. De qualquer forma, a gente vai precisar descer aqui. Agora eu vou cada vez mais começar a ficar constantemente olhando meu mapa, porque eu quero primeiro... Eu sei que eu tenho que explorar todas as partes da dungeon. Para que a gente consiga os itens lá que a gente precisa. Então, talvez seja um pouquinho chato pra vocês que eu vou ficar constantemente entrando no menu ali pra ver o mapa. Mas é o seguinte, ó, aqui tem uma passagem secreta. Aqui, ó, exatamente aqui. Então é só a gente colocar uma bombinha, como sempre, como a gente sempre faz nas passagens secretas, pra conseguir acessar toda uma área nova aqui que eu ainda não tinha explorado. Peraí. Não, antes disso, eu vou vir pra cá, pra baixo. Vamos ver o que a gente encontra nesse baú. Ó, era um slime, só pra nos sacanear. Tem mais uma sala aqui embaixo que eu não sei se eu fui ainda. Tem um item. Então aqui nessa parte a gente tem que equipar o nosso bracelete e o nosso bumerangue pra lidar com aqueles caras ali que ficam... Não! Ai, cara! Nossa, sou um idiota mesmo. Pronto, beleza. Cuidando desses caras, a gente levanta esse aqui, esse, aquele pote ali, aperta o botão e vem pra cá pra baixo. Ô, droga. Preciso... do meu escudo e da minha espada nesse momento. Aí, conseguimos ser rápidos, abrir uma escadinha. Eu não faço a menor ideia de onde essa escada vai levar. Mas vamos tentar ver o que, que a gente encontra. Ah, se eu tivesse sido rápido, poderia ter pulado naquele momento. Ah, pra cá, talvez a gente já tenha vindo pra cá, não tenho certeza. Ai, caramba, como eu tô tossindo. Tá, a gente tem que... Ah, aqui vai ter um chefezinho legal. Na verdade, esse cara aqui vocês devem lembrar ele, devem lembrar dele. Toma. Ui, errei. Ah, ele foi mais rápido que eu. Agora eu fui mais rápido. Não! Caramba. Ah, que ridículo, cara. Agora eu tô sendo patético. Tá, não me interessa se a gente vai levar dano. Eu só quero me certificar de que eu vou acertar a bola nesse cara. Porque derrotando ele a gente ganha fadinha mesmo. Então, nem tem muito sentido a gente ficar esquentando e não tomar dano desses caras aqui. Desse cara, aliás. Tá, beleza. Eu quero ir pra baixo. Baú. Bom, vem pra cima. Quero te explodir. Muito obrigado. Stone Beak. Nossa, finalmente, no final da... da dungeon a gente conseguiu o Stone Beak. Tá, eu não sei se é interessante a gente ir nessas escadas aqui. Eu acho que eu vou poupar tempo e não vou explorar essas escadas, que eu acho que a gente não vai sair em nenhum lugar importante. Pelo menos eu, é assim que eu me lembro. Então vamos tentar resolver essa parte aqui. Resolvendo mais esse esqueminha aqui do chão, se a gente conseguir colocar chão em toda a sala, a gente vai ganhar mais uma chave pra nós. E eu até calculei aqui, antes de começar a gravar, a gente vai precisar de 3 chaves. Reunir 3 chaves pra conseguir ir no
destino, no nosso e onde a gente tem que ir, de fato. Eu acho que eu já consegui as três, né? Ah, consegui as três. Bom, então de posse das três chaves, a gente pode ir para a próxima parte. Deixa eu até ver aqui o que eu já explorei. Tá, beleza. Eu já explorei toda a parte de baixo aqui. Então só ficou faltando mais aqueles cotovelos das patas superiores da tartaruga. Caso vocês não tenham percebido ainda, essa dungeon tem um formato de tartaruga, ou era para ter um formato de tartaruga. As salas ali. Aliás, fui devagar nesse cara, droga. Odeio ser devagar nesse cara. Toma. Beleza. Aliás, quem ainda não percebeu, todas as dungeons eles tentam colocar meio que em formato de um animal ou coisa desse tipo. Formato que eu digo é do mapa, tá? Por exemplo, aqui, ó. Se vocês repararem no mapa da dungeon, tem um formato de que lembra uma tartaruga. Outro vai ter formato que lembra um verme. Outro vai ter, sei lá. Vocês pegaram a ideia. Tá, beleza. A gente tem que vir pra cá agora. É aqui, pessoal, bem aqui, ó. A gente tem que abrir essa coisa aqui, esse bloco. E a gente tinha que tentar matar esse cara, mas beleza. Não, eu não quero a Ocarina. Agora a gente atravessa pra essa parte aqui. E usa mais uma chave para conseguir acessar essas escadas. Essas escadas aqui vão nos permitir chegar até o item que a gente vai ganhar aqui nessa dungeon, finalmente. Ui! Quase me ferrei. Não! Pera aí. Agora. Beleza. Bom, tá bem ali. Ah, shit. Eu esqueci de fazer uma coisa. Na verdade, eu tinha que ter visitado uma sala que tinha um switch, acho que vocês até viram. Pra poder baixar aqueles blocos ali, ó, pra gente fazer a volta. Então, acho que eu vou voltar lá. Mas eu vou fazer um corte agora, então só alguns segundinhos. Bom, chegamos aqui de volta na parte que eu tinha que apertar o switch. Eu tinha explodido essa parede aqui e não não apertei o switch, mas eu sou um boca aberta mesmo. É isso aqui que a gente tem que fazer. E só pra não ficar assim, explodir tudo que eu posso explodir, eu vou explodir essa parede aqui e vou ver onde é que vai dar. Ah, tá dando essa parte aqui de novo. Bom, fazer mais um corte pra voltar onde eu tava antes. Então, só um pouquinho. Ok, agora sim que a gente apertou o switch, aqueles blocos ali estão abaixados e a gente pode dar a volta. Ah, eu esqueci desse cara. Esse cara é um pé no saco. Ele é bem forte. E é bem difícil da gente conseguir causar dano nele. Principalmente. Se a gente não tem a espada level 2, mas não é o meu caso aqui, eu tenho a espada level 2. Então é dois hits e ele vai pro chão. Agora a gente consegue finalmente dar a volta. Me pega! Você ganhou a varinha mágica. Eu acho que eles fizeram uma tradução meio, não literal aqui. Porque se não me engano, era Fire Rod o nome dessa coisa, ou será que eu tô confundindo? Será que era Magic Rod mesmo? Não sei, não sei. O que eu sei é que agora a gente vai poder colocar fogo nos inimigos. Sim, fogo é legal. Fogo é muito legal. Então eu vou demonstrar pra vocês agora. E pra variar, eu esqueci onde é que eu tenho que ir agora. Tá, vou fazer o seguinte. Estão vendo aquela parte, a pata superior esquerda da tartaruga lá, que eu não explorei ainda, que tem a última sala ali, tem um baú.
Vou tentar chegar lá só para mostrar para vocês o que que tem. Então, acho que a gente tem que ir para cima. Ah, vocês já devem ter visto eu fazer esse caminho umas trocentas vezes. Mas beleza, vamos lá. Ai, mais uma tosse. Coloque fogo nos seus inimigos. Muito legal isso aqui, cara. Nunca me canso. Ai. Esses caras aqui eu acho que a gente não pode colocar fogo neles. Infelizmente. Tá. Ah, não. Tem que vir pra cá agora. Ui! Quase tomei ele. Aqui tem mais uma chave. E se a gente for. Se a gente for aqui pra baixo, a gente vai ter mais uma parte aqui que a gente vai conseguir mais uma chave. Então, essas duas chaves aqui. Tá, aquela chave que eu peguei ali nessa sala ali, ele não precisa, mas essa aqui a gente já vai precisar do Fire Rod, ó, porque a gente tem que, tipo, acender essas duas coisas aqui que estão sendo bloqueadas por essa cerca aqui. Então só com a Fire Rod mesmo a gente pode acessar essa última Small Key aqui. É, pessoal, acho que não vai dar tempo mesmo de concluir essa dungeon nesse episódio, mas a gente já vai ficar bem pertinho, pelo menos. Nem vou me preocupar em pegar fadinha com aquele cara. Cara, é muito divertido isso. Ui, droga. Ah, foda-se. Agora, se não me engano, a gente tem que acessar aquela escada ali. Se eu não estou enganado. Então vamos ver o que a gente encontra. Só por descargo de consciência. Deixa eu ir aqui pra baixo. Ah, tá, essa sala a gente já visitou, então beleza. Vamos ir direto pra cá. Cara, é muito divertido, cara. Olha só, agora a gente pode derreter todo esse gelo aqui. Esse gelinho feliz. Eu nunca me canso disso. Ah, tá, aqui já começa a ser um pouquinho mais interessante, ó. Ah, odeio essa mensagem. Fiz errado. Pera aí, volta gelo, obrigado. Tem que pular e fazer isso. Agora é só. Muito engraçado. Ah, foda-se. Vamos deixar aquele cara viver. Eu tenho uma chave. Yes, tenho. Tenho três chaves, na verdade. Tô muito bem aqui. Bom, abre essa porta. E vai ter um subchefe de novo. Eu vou tomar dano de propósito pra esse cara, porque eu quero acabar com a luta rápido. Aí. Mas acho que ele também vai dropar fadinha, então não tem problema. Ah, dropou fadinha. Eu só queria tornar as coisas rápidas, porque olha só. Por causa dessa lava aqui, a gente não pode dar a volta muito rápido nessa sala, então a gente ia demorar muito pra gente conseguir pegar ele pelas costas, se a gente conseguisse, né? E ainda tem essas coisas aqui, esses obstáculos de lava que ficavam atrapalhando, então é mais inteligente a gente levar dano de propósito e acabar com ele rápido. Bom, vamos ver o que que a gente consegue aqui. Se não me engano, é assim que a gente tem que proceder nesse puzzle. Eu não tô bem lembrado, tá? Mas acho que é assim. Vamos ver se vai dar certo. É, acho que vai dar certo. Aí. O que que temos aqui? Nightmare Key, pessoal. Nossa. Isso tá indo muito melhor do que eu esperava. Bom, acho que só vai ficar faltando mesmo então o chefe final pro próximo vídeo. Então é isso. Espero que tenham gostado desse episódio de Link's Awakening. Aqui é o Giovanni. E. Peraí. Deixa eu derrotar esse cara mais uma vez só pra me sentir bem. Beleza. E. Até mais.